porque o grupo de voo São Sebastião da Dark da Viana do Castelo. Chegaram hoje de Portugal, vão estar esta tarde aqui connosco na festa e amanhã vai haver alguns desfiles na cidade de Nanterre e depois de novo aqui no local. Queria, em nome de nós todos, em nome da Comissão Organizadora, em nome da ARCOP, e penso interpretar o sentimento geral de todos vós, o grande agradecimento que nós temos para dar a esta juventude, que saíram ontem de Viana do Castelo em duas carrinhas, andaram a noite toda para chegar hoje aqui, e logo que chegaram, a primeira coisa que fizeram foi atuar. Esta é a segunda atuação deles. Queríamos uma grande salva de palmas para eles e os nossos agradecimentos. Eles vão interpretar mais uma musiquinha e depois vão descantar, tomar banhinho a descansar e depois estaremos de novo até amanhã. A seguir temos outro grupo de bombos que nós já vos apresentamos. Muito obrigado.